Graça e paz, sejam bem-vindas a mais um Pérolas da Fé. Hoje eu gostaria de compartilhar com vocês uma reflexão sobre duas mulheres, Sifrá e Puá. Essas mulheres estão descritas no livro de Êxodo, que conta a história dos hebreus, a saída do povo de Israel do Egito, entre outras. Sifrá e Puá eram parteiras. Elas ajudavam no momento do parto das mulheres hebreias. Elas viveram num tempo em que o rei do Egito tinha muito medo de que o povo de Israel crescesse, se unisse a outros povos e se levantasse contra eles. Sendo assim, ele chamou essas mulheres e determinou que no momento em que elas fossem ajudar as mulheres a dar à luz e elas vissem que era um menino, que elas matassem essa criança. Sifrá e Puá, duas mulheres que estavam acostumadas e que tinham como função de vida trazer outras vidas, acalentar, acolher tanto a criança quanto a mãe naquele momento. Elas tinham em si um chamado para o cuidar, para dar vida e não para tirar vidas. E elas decidiram que antes de obedecer ao rei, elas obedeceriam a Deus. E obedecendo a Deus, elas não cometeriam esse ato. Elas colocaram a vida delas em risco para obedecer a Deus e para poder serem fiéis àquilo que elas acreditavam, serem fiéis à sua índole, ao seu comportamento, aquilo que elas acreditavam ser o correto diante de Deus. E elas não fizeram isso. O texto vai nos dizer ainda que, por terem tomado essa decisão, Deus deu a elas suas próprias famílias. Deus abençoou a vida dessas mulheres. Então, o que nós tiramos de lição nesse texto é que, quando nós decidimos fazer a vontade de Deus, ainda que seja difícil, ainda que seja um momento em que algumas situações da nossa vida vão ficar literalmente em risco por termos ouvido e obedecido a Deus, mas nós temos também a certeza de que Deus irá cuidar de nós. Quando nós cuidamos do outro, quando nós fazemos pelo outro, quando nós damos vida a outros, Deus também nos abençoa com uma vida abundante. Ter uma família naquela época era algo muito importante, assim como é hoje também, mas era um valor inestimável. E quem tinha uma família era honrado. E Deus honrou a vida dessas mulheres, dizendo que elas tiveram essas famílias, as famílias que trouxeram honra para a vida delas diante da sociedade. Porque elas obedeceram a Deus, porque elas, ao invés de tirar vida e de trazer tristeza às famílias, elas trouxeram vida, alegria, contentamento, além de ofertar os seus cuidados para aquelas mães no momento em que se sentiam fragilizadas pelo parto. Sifrá e Puá, duas mulheres que não pensaram nas suas próprias vidas. Pensaram em obedecer a Deus em primeiro lugar. Que Deus nos abençoe e que nos ajude a ter o discernimento das nossas ações todos os dias. Quando alguém nos pedir alguma coisa ou quando a vida nos pedir alguma coisa, que nós possamos sempre perguntar se aquilo que nos está sendo solicitado é da vontade de Deus, porque estaremos protegidas, cuidadas e honradas todas as vezes que nós obedecermos a Deus. Senhor Deus, nossa oração nesse dia é para que o nosso coração e o nosso espírito possa sempre estar atento e alerta a todas as situações que nos sobrevêm no dia a dia, que possamos sempre ter como opção fazer a sua vontade e sermos honradas e abençoadas por ti. Em nome de Jesus.
Amém.